Você se sente bonita? Você se sente sensual? Teve uma vez que eu me questionei sobre isso. Logo depois de um ex-namorado falar para mim que o motivo da gente não transar mais é porque eu tava gorda. Guarda essa frase, a gente vai voltar nela. Ele falou isso para mim e eu imediatamente fui pro espelho me olhar. E eu fiquei ali, me olhando, por um tempo. Tirando um retrato mental meu, usando o coração como câmera. A câmera é um instrumento que ensina a gente a ver sem a câmera. Essa frase não é minha, é, dela, é da Dorothea Lange. Ela é uma retratista muito prestigiada. Acho que quando ela falou sobre isso, ela queria dizer, debater, da, sobre a diferença entre ver um momento e capturar esse momento. O que leva a uma questão central da minha profissão: como olhar. Naquele dia no espelho, eu tinha uma questão que ninguém conseguia me responder, nem a Dorothy. Como olhar para mim mesma? E antes que você pense que a Leonina veio falar de como, de como ela se catapultou de um relacionamento abusivo etc, um spoiler para vocês. Eu vim falar de amor. Outra coisa que a gente escuta muito também é fotografia sobre contar histórias mas aí eu te pergunto a história de quem e se isso é uma história de amor quem está contando ela quando meu ex decidiu falar aquilo para mim ele não tinha percebido mas ele tinha decidido contar a minha história do jeito dele do jeito machista dele do jeito machista e gordofóbico dele mas a verdade é que quando eu me olhei no espelho naquele dia eu não não me senti bonita mesmo sabendo que eu era linda. Por que, que eu estava dando mais importância para emagrecer, para estar tá bonita, do que simplesmente me ver bonita? Quem está contando essa história? Eu me lembrei de todas as vezes que eu via uma foto antiga minha, que no momento que ela foi tirada eu não me sentia sensual, tinha mil questões com o meu corpo, com a minha autoestima. Mas um ano depois, eu via a mesma foto e eu pensava, meu Deus, que linda que eu tava. Isso se repetiu ano após ano. Todo ano, eu vi uma foto antiga minha e eu achava que eu tava linda. Mas agora, eu não achava que eu tava bonita. Eu nunca tava bonita no agora. Você se sente bonita agora? Eu me perguntei de novo. E eu me senti exausta. Eu cansei. Chega, Mariana, já deu disso. Por que, que tem que se alterar tanto para você se gostar no agora? Nunca chega o um momento, você já reparou que nunca chega o um momento? E quando chega, você nem aproveita direito. Precisa disso? De verdade. Precisa. Você não acha que está te limitando demais? Ter que se alterar tanto para se gostar? Quando eu comecei a fotografar, eu fiz primeiro o ensaio sensual de uma amiga. E eu entendi tudo sobre aquele chamado. Eu entendi que, fotografando a sensualidade das mulheres, por projeção psicológica, eu ia resgatar a minha. E eu estava muito disposta a me sentir sensual de novo. E eu pensei, é psicologia. Se eu vejo nela, significa que eu também tenho. E todo mundo está ganhando. E, claro, né, depois que você fotografa mais de 800 mulheres. Você entende que tem questões que são de todo mundo. Coisas que eu aprendi nesse processo. A interferir o menos possível. Por quê? Num ensaio fotográfico, a história não é minha. A história é dela. E a gente está acostumado a achar que sensualidade tem hora para aparecer. Tem tamanho de corpo, tem tons de voz. Mas eu não acredito nisso. Na minha sensação, a sensualidade, ela ela é o perfume da alma, ela exala naturalmente quando eu estou sendo muito eu. Mas é que <laughs> incentivam a gente a vida toda, né, a ser tanta coisa menos quem a gente realmente é. E que difícil que é, né, tentar caber num padrão de beleza mundial que muitas vezes não tem nada a ver com o meu, não tem nada a ver com a minha natureza, que toda vez que eu caminho nessa direção eu me firo emocionalmente, eu firo a minha fisiologia também. Mas eu entendi que quando eu passo a ser a minha própria referência de beleza, a bancar a minha diferença, eu me torno a pessoa mais sexy do ambiente. Não, mesmo a sala de manhã, não tem nada a ver com isso. É energia, é magnético o negócio. E aí, depois que eu entendi isso, entrou a técnica. natural. 90% do tempo, você vai se ver botando a sua carinha linda no sol e não através do ring light que você comprou pra virar blogueira na quarentena. Então, pega a luz que você tiver, junta da sua própria e se ilumina. Dois, ambiente controlado. Eu prefiro fotografar é, as clientes na casa delas mesmo, as mulheres na casa delas. Porque eu percebi que quando você conhece um ambiente a ponto de você saber onde está a sua espátula favorita, a sua caneca favorita, por que não também se familiarizar e se conhecer a ponto de você sentar e gostar da sua curvinha que aparece quando você senta? Conheça você como você conhece a sua casa. Edição de imagem, gente, já falei, quase não tem. O que eu faço é realçar moods e corrigir problemas de luz do mundo. Porque a gente sabe, né? O mundo não é perfeito. Mas a gente é. Os looks. <laughs> Ó, sabe aquela calcinha cheia dos Paranoês que você comprou, mas você nunca usou, tá na gaveta porque ela é desconfortável? Então, no seu ensaio sensual, você também não, não é hora de você usar. Você não vai usar. Deixa na gaveta. Eu reforço que. É muito legal quando você se sente confortável com a sua roupa, mesmo que seja um moletom. Tudo bem, você pode ser sexy de moletom. E também, se você quiser, você pode ser sexy nua. Não precisa estar pelada para ser sensual. Mas se você quiser, se sinta livre. A pose trava na beleza. <laughs> Já falei, gente. Um segredo. Vou dizer agora. Não tem pose. Não existe pose sensual. O que existe é você vivendo e sendo sensual enquanto você vive. Por isso que eu incentivo também atividades que você gosta de fazer, desde ficar nua numa fogueira <laughs> ou tomar o seu café, o seu drink na sua caneca, na sua taça favorita. Tudo bem que tomar o seu café na sua taça e etc, faz muito sucesso. Muito sucesso. Tipo muito. É interessantíssimo você ver uma mulher contando um caso, sendo ela, sendo a verdade dela. Por exemplo, essa foto eu fiz quando é, eu tinha acabado de contar para ela que eu ia dar um TED Talk. <laughs> Olha a expressão, que linda. Pois é, então faz o teste, pergunta para alguém sobre a viagem mais legal que ela fez na vida, pergunta sobre o prato mais gostoso que ela comeu, pergunta isso, que você vai ver o espetáculo. Que vai acontecer na sua frente. A pessoa vai te contar com uma alegria, um entusiasmo, numa verdade que é só dela. Tem coisa mais sensual que alguém te contar uma história de vida do jeito dela, sendo ela? É envolvente. É uma delícia assistir. Mas ninguém te contou isso, né? Eu sei que não. Isso está nas entrelinhas. Isso é o que eu chamo de o entre-clique. Entendi que quando você olha uma foto onde você está no seu ambiente natural, usando as suas peças de roupa favorita, sem posar, sem luz de palco, sem milagre, sem alinhamento estelar, e você olha para a foto, para sua foto, e você se reconhece muito ali, você diz um sim para você, para a foto, para o reflexo, e alguma coisa muda. Um ensaio ele é composto por uma série de clique e respiro, um clique e o respiro, clique respiro e a gente acha que o clique é mais importante porque ele é o produto material é o que tem para postar no feed. Mas um é consequência do outro e no meu trabalho eu gosto eu reforço que o respiro tem muita força. Muita força no respiro. E é isso que eu amo. O entre-clique é esse momento de navegação entre uma foto e outra onde você acredita de verdade que está tudo bem ser você. tá tudo bem tá tudo bem ser quem você é agora. É que a gente não está acostumada com isso, né? Pelo contrário, a gente está acostumada a achar que. A julgar. A gente está acostumada a julgar quem a gente é. A julgar quem a outra é. E a entrar nessa corrida que não tem linha de chegada. E aí, nesse monte de julgamento, ser sensual acaba sendo mais uma forma de opressão. Mais uma coisa que eu tenho que modificar em mim para ser, e que eu tenho que modificar em mim para só ser quando é conveniente para o outro. E nessas de dar poder para o outro, um dia ele pode achar que pode mandar no seu batom ou no seu decote ou falar que o motivo da gente não transar mais é porque eu tô gorda. Mas, naquele dia do espelho, quando eu me olhei, eu decidi vasculhar. Aquele campo minado de ressentimentos ligados à beleza, valorização pessoal, abuso emocional no relacionamento e tudo que estava diretamente ligado à minha autoestima. Eu tirei a importância que eu dava para a opinião do outro, do mundo. A minha sensualidade me libertou. Ela foi o divisor de águas na minha vida da água turva que eu quase não me via refletida para a transformação disso em essência em perfume. Seria isso uma alquimia, a fórmula secreta da beleza? Não sei. <laughs> isso, isso de verdade eu não sei. Mas o que eu sei é que a sua sensualidade, a sua natureza, a sua diferença é ser você. Agora <laughs> não falei que era uma história de amor. <laughs>